Muito bom dia para você que acompanha o nosso canal. São 11 horas 25 minutos. Estamos ao vivo de outro ponto da cidade. Estou dentro do 26º Batalhão da Polícia Militar, do lado do comandante Hudson Ferraz. Comandante, muito bom dia. Como vai, doutor? Tudo bem, obrigado por atender a reportagem da gente. Vocês de casa que nos acompanham, eu pedi esse bate-papo com o comandante para a gente poder mostrar para você, traduzir para você de casa, todo um trabalho que está sendo feito nos últimos dias com relação à nossa segurança e que às vezes você, às vezes, com toda certeza, você está seguro, tem a segurança e não sabe o que está acontecendo. Comandante, o que está acontecendo na cidade por esses dias? Tivemos aí 2 sequestros relâmpagos, isso aí nunca aconteceu, aconteceu raramente no passado. Uhum. Eu sei que o senhor está acordado desde ontem à noite, acompanhando. Vamos passar para o pessoal de casa um pouco do trabalho que a Polícia Militar está fazendo. Lembrando, pessoal, já no início da entrevista, no caso dos 2 sequestros, as 2 vítimas estão em casa e estão bem, né, comandante? Bom dia. Sim. Realmente, os últimos dias foram bem atípicos. A ocorrência de sequestro relâmpago não é bem típico daqui, da nossa região, né? Região. Só para você ter ideia, o único episódio que teve ano passado foi uma situação ocorrida na 381, perto de Bom Jesus do Amparo. Quer dizer, nós tivemos uma ocorrência no ano passado. Sim, de sequestro relâmpago. Uhum, correto. E aí, exatamente pela situação atípica, exigiu um esforço maior de toda a guarnição do 26º Batalhão. O primeiro caso em si, para você ter uma ideia, que ocorreu com as mesmas características desse segundo, mas são situações bem, bem diferentes. Só para o pessoal de casa situar, nós tivemos 2 sequestros relâmpagos na cidade, um na segunda, né, e outro agora de terça para quarta. Isso. Não, de quarta para quinta, que foi ontem à noite. Uhum. Nos 2 casos, a Polícia Militar acompanhou dentro a questão. O primeiro caso, tão logo que nós fomos cientificados, nós tivemos um lapso temporal muito, muito grande das pessoas em comunicar isso. Inclusive, eu gostaria de aproveitar esse espaço de orientar ao cidadão como proceder, né? Se você combinou alguma coisa com um parente e em fração de segundos, de minutos, essa pessoa ela mudou o comportamento, uhum, da rotina dela, né? Ensejando alguma coisa, acione 190. Passe essa situação para que a gente já possa de imediato adotar providências, procedimentos. Quando o comandante fala assim, lapso temporal, gente, o senhor está querendo dizer o seguinte: entre a pessoa sumir e a polícia ser acionada, passou mais de um. Passou do tempo. Esses 2 casos passaram mais de 2 horas. Mais de duas horas. O que, que são 2 horas? Para um motorista que saiba fazer esse trecho daqui a Belo Horizonte, 2 horas você já está dentro de Belo Horizonte. Exatamente. Né? Como que aconteceu. Exatamente. Tá? Mas são situações atípicas. A primeira, ela, a partir do momento que nós somos cientificados, eu pessoalmente conduzi a comunicação com o Centro de Operações de Belo Horizonte, que noticiou para todas as unidades do Estado. Todas as unidades, pessoal, do Estado, falando então, sobre os veículos. Vamos sintonizar aqui para você de casa entender. O pessoal está acompanhando a gente lá. No primeiro sequestro que nós tivemos na segunda-feira, que foi do rapaz, o horário foi mais ou menos o mesmo, 18 e pouca, né? Mas a polícia só foi avisada 2 horas depois. Então, nós fomos avisar em torno de 22 horas, uhum, em ambos os casos. Quer dizer, houve um tempo que a polícia poderia ter agido, uhum, mas o pessoal ainda tem aquela... Fazendo um cerco bloqueio, exato, intensificando algumas possíveis rotas de, uhum, fuga. Mas isso é até natural, porque as pessoas elas entendem que da rotina, ou foi na casa de alguma, uhum, pessoa... Ou foi abastecer, né, o carro, foi tomar uma parada... Mas o lapso temporal é muito grande. Uhum. Então a comunicação imediata com a Polícia Militar, ela é de suma importância para as primeiras horas num caso desse. Uhum. Tá? Essencialmente, a partir do momento que foi feito isso, nós ampliamos a nossa área de cerco. Correto. E acionamos outras guarnições, como exemplo que eu falei, uhum, de Belo Horizonte. E aí começaram a aparecer informações, informações palpáveis, importantes, uhum, que nos remeteram, no caso do primeiro episódio, a uma interceptação, a um cerco, uma perseguição e interceptação aqui no nosso território mesmo, mas... desse UP que estava em fuga
com a vítima dentro do seu... Nesse primeiro caso, a interceptação, ela é um risco muito grande, ela é pensada, claro, sim, policial, sim. Mas é um risco para o policial, para o sequestrador, para a vítima, mas ela tem que ser feita, comandante, porque se não for feita, o cidadão foge. O importante, a gente não entra muito em detalhes dos procedimentos nossos, mas é importante ressaltar que a partir do momento que aparece uma informação palpável, a Polícia Militar, ela migra suas estratégias para tentar fazer uma interceptação ou de um veículo em fuga, alguma coisa assim, e possivelmente lograr êxito na identificação e prisão dos autores. Como que aconteceu? Foram apreendidos 5 menores, todos eles, com inúmeras passagens por roubo, furto e outras situações mais. Né? E isso é uma coisa que atrapalha muito a benevolência da lei. A lei está fraca, ela tem que ser modificada. Né? A Polícia Militar de Minas Gerais já se posicionou através do Comando Geral da Polícia Militar no tocante a essa fragilidade, né? E que oportunizou esse delito por esses menores. Os menores, inclusive, na data de hoje, foram conseguidas vagas para internação dos mesmos. Três sendo deslocados para Belo Horizonte exato momento. Muito bom. Né? E muito dois sendo deslocados para Teófilo, que são os locais que têm centro de internação, só que eles têm um limite de período de internação. E vão ficar lá. Agora, no caso desse primeiro sequestro, que foi do veículo AP, que tinham 5 menores, eles são da região ou são da região de São Gonçalo? São todos daqui. São todos de Itabira? São todos daqui, já conhecidos. Mas eles estavam indo para... Eles chegaram até Belo Horizonte e voltaram. Eles efetuaram saques, né? Deram um rolê em Belo Horizonte, palavra certa essa, né? E gerando todo esse constrangimento à vítima. Meu Deus do céu. Então, são situações que nos levam a uma reflexão do que nós podemos fazer para melhorar, né, a questão de segurança pública, né, é lógico, nós discutimos sobre diferentes situações, mas a benevolência da legislação, ela vem oportunizando a repetição criminal. Então, o menor, ele é preso, ele é apreendido, não somente o menor, vai, não somente volta. O menor, nós temos situações de menores e de maiores, que eu acho que nós devemos fazer uma reflexão muito, muito grande, muito oportuna, né, na qual legislação realmente nós estamos nesse momento usufruindo. Se ela está atual ou não, se ela já tem tantos anos, né, que está aí e que vem oportunizando, né, uma reflexão sobre a mudança dessa situação do processo penal. Então são isso que eu sugiro a reflexão. Mas independente disso, gostaria de destacar muito bem que as pessoas, a partir do momento que elas passam informações palpáveis, corretas, fazem sessão de imagens que facilita a identificação de criminosos, né, que estão atuando, isso oportuniza um tempo de resposta mais breve. O ideal é que não ocorressem prática de delitos, mas num cenário que inexiste, né, por diferentes fatores, que não depende somente do sistema de segurança como um todo, depende de uma reflexão mais profunda, né? Mas a informação é importante e, ao mesmo tempo, medidas de autoproteção. Agora, antes, eu vou perguntar ao senhor, eu vou te pedir que o senhor fale algumas medidas. Eu queria que o senhor falasse para o pessoal de casa o seguinte: assim que o 190 foi acionado, assim que a Polícia Militar tomou ciência de que havia, supostamente, que até então não sabia, né, um sequestro, como o caso de segunda-feira e no caso de ontem, a polícia tem uma maneira de agir naquele caso. Não é como um assalto a banco, não é como um homicídio, não, né? Ela tem uma particularidade. Não é, eu sei que o senhor não pode declinar aí determinadas informações que são internas da Polícia Militar, mas era importante que o pessoal de casa soubesse assim. A partir do momento que eu liguei o 190, bom, olha, meu nome é Heitor Bragança e fulano tá, eu acho que ele está sequestrado, ele está sumido. O que que aconteceu a partir daí, comandante? Olha, a partir do momento que foi comunicado e foi certificado ao comando do 26º Batalhão, nós, como eu disse, ampliamos o leque do cerco e bloqueio, considerando o lapso temporal, o tempo desde o início, acionamos e mobilizamos equipes no entorno das unidades, no entorno do 26º Batalhão. Bacana. Né? E culminou com essa informação sendo validada,
Tanto é que o veículo, né, ele, o UP, ele, por acaso, ele foi já sendo monitorado desde Belo Horizonte. Bacana. Eles vieram com alta velocidade, colocando em risco a vida deles e a vida e da vítima. E vocês monitorando de longe. E as guarnições, uhum. Né, fazendo a perseguição e o cerco, uhum. até que culminou com a prisão desse e a interceptação aqui nas proximidades ali de Bom Jesus e São Gonçalo. Então, isso é que foi uma estratégia que oportunizou essa lograr êxito e a apreensão desses menores. Estávamos também em situação de prioridade que poderia ensejar até uma aeronave, uhum. mas não houve necessidade. Uhum. Então, a gente poderia lançar mão de outros recursos. E esses recursos, eles efetivamente estão à disposição conforme cada tipo de ocorrência. Uhum, né? O comando do 26º Batalhão, ele conhece as doutrinas que estão já disponíveis da Polícia Militar, são situações estudadas, protocolos já estabelecidos que a gente acionou. Tanto nesse caso, no primeiro caso, quanto no segundo. Né? O segundo teve outras particularidades, que eles abandonaram a vítima próxima a Ravena, e que nós estamos com informações agora mesmo, eu recebi ligações, nós estamos viabilizando diligências no sentido de identificar todo o modus operandi que foi adotado pelos criminosos e, consequentemente, oportunizar a prisão dos mesmos. Caso isso não ocorra, a gente está passando todo o levantamento que foi feito pela Polícia Militar para que a Polícia Judiciária, né, uhum. que no caso é a Polícia Civil, ela possa desenvolver suas ações para que a gente tenha êxito mais uma vez na localização dos criminosos. Agora, eu pude observar e estou acompanhando esse caso desde ontem e o outro desde da segunda-feira, que a prioridade da Polícia Militar é em preservar a vida. Sempre. O resgate, a abordagem, seja lá o que for, pessoal, eu pude observar que a preocupação do policial é em preservar a vida. Não tem interesse em embate com o bandido, não tem interesse em usar arma. O interesse é resgatar a vítima. A vítima, né? É a prioridade. É a prioridade. E nessa questão da vítima ser prioridade, eu pude observar, tanto no caso do AP, que a polícia fez um cerco, bloqueio muito grande. O cerco, bloqueio foi a Belo Horizonte, foi até Guanhães, até lá embaixo. Uhum. Né? E aí acabou culminando aqui, pertinho da gente, em São Gonçalo, né? Região Campolarra ali. Isso. Né? Nesse outro caso, a vítima ela foi solta, liberada na Ravena, mas não foi à toa, porque os caras já imaginaram o seguinte, que uma Hilux com três pessoas e uma mulher já está sendo acompanhado É lógico que isso já é divulgado maciçamente em redes sociais, né, o tipo de veículo, essas coisas todas. Esse não foi um dos fatores preponderantes para que eles caminhassem para um outro, outro ambiente. Né? Mas foi importante que eles preservassem a vítima, como foi feito. E não posso passar outras informações que fazem parte do contexto das diligências que nós estamos fazendo. A intenção deles era de revenda do veículo, mas nós estamos aprofundando exatamente para que a gente possa identificar nas próximas horas. Agora, comandante, vítima resgatada em casa. Eu sei que o senhor só tranquilizou quando o senhor ficou sabendo que ela estava dentro de uma viatura. Sim. Vindo para Itabira, isso já me foi confirmado. De imediato, tão logo que a gente teve a certeza de onde que estava a vítima, através do Copom de Belo Horizonte, foi deslocada uma viatura de mais rapidamente possível, fez o contato em Ravena, até uma outra guarnição que foi deslocada aqui de Itabira para fazer... conduzir essa vítima até sua residência para que ela ficasse em segurança em sua residência. Agora, esse fato, gente, é importante, pessoal de casa, esse fato não acabou não, né, comandante? Porque ele continua, tanto a Polícia Militar quanto a Polícia Civil, continua fazendo um trabalho ainda todo. Ainda existem circunstâncias que podem remeter a um estado de flagrância, por isso que nós estamos insistindo na identificação e localização desses criminosos. Né? E se caso assim não ocorra, aí sim a gente passa para o serviço investigativo da Polícia Civil. Bacana. Para a gente deixar claro, pessoal de casa, que esse bate-papo é para mostrar a você todo o que está ocorrendo, porque o que a gente vê, às vezes você vê ali no WhatsApp, às vezes você vê na página de notícia policial, mas você não vê todo o contexto do que aconteceu e toda a preocupação da Polícia Militar em oferecer esse serviço para nós, que é um serviço, né? Então era importante bater esse papo aqui com o comandante. Agora,
eu queria que o senhor falasse para o pessoal de casa o seguinte: algumas coisas podem ser feitas para se evitar, ou mesmo que aconteça. Hoje meu menino virou para mim e falou: pai, e se acontecer o sequestro, o que é que eu faço? Uhum. Então eu queria que o senhor dividisse de duas maneiras. Para a gente evitar um sequestro relâmpago, para a gente evitar um problema com a comunidade, o que que basicamente o cidadão pode e deve fazer? Olha, fundamental esse tipo de questionamento, e cada cidadão pode contribuir muito, uhum, para a sensação de segurança, e a segurança é o objetivo de todos nós, né? Nós temos que compartilhar as nossas rotinas com os nossos familiares, uhum, exatamente para que eles tenham noção de onde que possam estar. Algumas outras... Só me permite um adendo. Ontem, quando a dentista informou para a filha: filha, faz um pão de queijo que eu vou no encontro evangélico, ela, de uma certa maneira, comunicou: estou indo em casa, estou indo. Só que ela não foi nem em casa, nem no encontro evangélico. O que nós... O cidadão sempre, ele acha que o que pode acontecer, uhum, acontece mais com o vizinho do que, uhum, com ele. O estado de rotina é sempre uma preocupação. Nós temos que ter qualidade de vida, uhum, sim, mas nós estamos em momentos diferentes que envolvem essa questão criminal, né? Então, por isso que nós temos que ter esse cuidado. As nossas rotinas, elas têm que ser compartilhadas. Um exemplo que pode ser feito, não somente para esse caso, mas para outros casos, um cadastro do e-mail, né, daquele número de serial, junto ao portal que a polícia disponibiliza, do celular seguro. Todo celular tem um número, gente. Só você digitar assim: 06, jogo da velha, asterisco... Como é que é? Jogo da velha, asterisco, jogo da velha, 06, jogo da velha. Vai aparecer o número do seu celular. Então, entra na página da polícia e faça o cadastro. E faça um cadastro. Por que é importante esse cadastro? Primeiro que a gente depara com diferentes pessoas abordadas, correto, que um desses objetos pode ser o seu, uhum, que foi, de alguma forma, surrupiado por algum infrator. Fora isso, esse e-mail, ele oportuniza, através do próprio link, de alguns links que, uhum, tem, de localização de onde tá desse celular. Bacana. É uma forma interessante você viabilizar essa gestão. Mas a gente reforça sempre que antes de por ruas ou estacione veículos em ruas bem iluminadas, que sejam ruas movimentadas, para que as pessoas tenham uma visão compartilhada da sua segurança, uhum, né? Isso é fundamental. Ocorrendo um delito dessa importância, mantenha-se calma, né? Evite alguns excessos com esses criminosos, exatamente para que a situação flua de uma maneira tranquila, tá? Correto. E dentro da possibilidade, ocorrendo o delito, é sempre importante gravar o máximo de informações possíveis. Característica, ser branco, conduta, ser preto, roupa, a forma de falar, alguma cicatriz, alguma tatuagem. São informações que remetem a uma orientação de como os protocolos nossos vão, né, fazer essa interface até a localização desses criminosos. Então, são informações sempre importantes que cada cidadão pode, bacana, contribuir conosco nesse sentido. Bacana. Bom, o Flávio está perguntando, eu vou colocar na descrição do vídeo, lá tá, Flávio, o link para você entrar na página da Polícia Militar. Celular seguro, é só colocar celular seguro, PMMG, e aí já o aparece, Google, né, vai remeter ao link que está lá disponível. Olha, eu quero agradecer o comandante, eu interrompi aqui, o comandante estava num trabalho sério, telefone ligando, rádio chamando, mas quero agradecer o senhor, comandante, para a gente poder estar esse bate-papo com a turma de casa, para eles entenderem o seguinte, que a Polícia Militar está trabalhando 24 horas para a segurança da gente. Eu só queria encerrar com a seguinte pergunta, que é muita dúvida. Tem um prazo para mim poder acionar a PM quando, não, eu acho que alguém sumiu? Porque antigamente era 24 horas. Não existe isso não, né, comandante? Não, olha, isso aí é uma situação já superada. Uhum. É um senso comum que persiste, uhum, mas desconfiando de alguma coisa, é 190, acione o militar que estiver mais próximo, ou vá na delegacia da Polícia Civil, porque te chamou a atenção isso. Aconteceu algo, tá? Que não estava no normal. Exatamente. Se saiu da sua rotina, faça dessa forma. Ou também ligue 190, ou acione 181, de forma bem anônima, falando sobre situações que vêm ocorrendo na sua vizinhança, né, nas proximidades de comércio. Compartilhe isso com seu vizinho,
né? Nós temos uma característica de interior e que as pessoas conversam entre elas. Uhum. Eu acho que a participação não somente da família, mas também a interação social. Bacana. Isso potencializa a segurança pública. E agradecer sempre esse cuidado com a Polícia Militar, porque você destacou muito bem, nós trabalhamos diuturnamente, 24 horas, à disposição da cidade como um todo, uhum, para essas medidas, não somente de segurança, mas de preservação da vida, de melhoria da qualidade de vida das pessoas. Nós temos indicadores que nos remetem a que as estratégias que vêm sendo adotadas, elas estão surtindo efeito. Nós já estamos no comando da unidade há quase um ano e meio, né? Vem melhorando indicadores. Bacana. Nós acompanhamos crimes violentos, acompanhamos homicídios. Todo e qualquer homicídio que ocorre na cidade é checado pela Polícia Militar, de forma a contribuir para com a investigação da Polícia Civil, né? Se a gente não localiza o infrator, mas toda e qualquer informação, ela é sempre válida para esse motivo. Bacana, né? Mas não somente esse tipo de situação. Fazemos operações dioturnas, acredito que toda a cidade ela percebe isso, são corredores de segurança. Bacana. São abordagens, e isso é que faz o diferencial de uma segurança. Bacana. Comandante, a Cláudia está insistindo ali para perguntar ao senhor sobre as câmeras, olhar atento, né? Uhum. A gente tem várias câmeras funcionando aqui na cidade. Não, essas câmeras elas já têm 10 anos, uhum, né? Agradeço a Cláudia, uhum, pela pergunta. Elas já estão há 10 anos em funcionamento. Esse convênio, ele foi encerrado, uhum, ano passado, né? Preocupado com essa descontinuidade, a gestão pública do Executivo Municipal, ela entrou em contato com a Polícia Militar. Bacana. De forma a não somente reocupar as câmeras que estão ali, uh-huh, mas elas não estão, uh-huh, não estão, tá, estão em funcionamento, tá, elas estão operando, mas nós não temos um aporte em cima delas, uh-huh, elas não têm um controle. Quer melhorar, então. E aí estamos, por coincidência, discutindo essas questões. Ótimo. Com a Prefeitura, mas também chamamos para discussão tanto a CDL quanto a CITA. Bacana. Ontem mesmo, por coincidência, nós fizemos uma reunião de forma a tentar instruir um modelo que seja palpável e que tenha um retorno em segurança pública. Bacana. Então elas estão sendo reformuladas e revitalizadas. Isso é importante. Comandante, obrigado pela atenção. Obrigado. Tomei o tempo do show aqui, mas é importante a comunidade saber disso. E você compartilha esse vídeo para que mais pessoas possam ver e acompanhar, né, o trabalho da Polícia Militar e o que está acontecendo também. A polícia não para, é 24 horas. 24 horas. Né? Bacana. Pessoal, até o nosso próximo encontro. Obrigado, comandante. Tenha um bom dia. Um abraço a todos. Vamos lá.